Seu Carlinho, até mais. Tchau, Rodrigo. Obrigado. É com Deus. Opa! Oi. Meu avental? Sim. Vamos temperar? Vamos temperar? As ervas e especiarias são um convite pra gente inventar e arriscar novos sabores em qualquer refeição, não é isso? Vamos temperar? Meninas, vocês já comeram ovo frito? Já. Já, né? Mas com pimenta do reino. Não. Não? E com essa pimenta do reino aqui, 100% natural. Eu já comi. Você não precisa colocar mais nada, nem sal, nem nada. Você sabe do segredinho, né? Gente, vocês acreditam que ele foi meu estagiário? Uma pitada de pimenta preta e... bum! Inventou uma receita nova de ovo. E que tal colocar orégano na batata? Uma páprica no frango. Se prepara pra ver a mágica. Ó que barulhinho, olha que som. É o som que eu mais gosto da cozinha, sabia? Fiquem à vontade. E eu? Não, pode botar aí que eu vou até vocês. Pra finalizar, Rodrigo, vamos fazer uma brincadeira? Lá vem a pegadinha. Eu vou te falar um tempero. E você me diz qual comida vem na sua cabeça. 100% orégano. Pizza, claro. 100% coentro. Coentro, peixe, eu uso muito. Canela em pó. No café, eu boto na banana assada. Cafezinho com canela a gente vai servir hoje. Mas vai ter um bolo também, e nesse bolo vai ter coentro. Dona Edna e Gisele não vão acreditar. Peraí, por favor. A minha missão é fazer todo mundo se apaixonar por coentro. Bolo de fubá com coentro. Tá bom pra vocês? Experimenta, você vai ver. Vamos temperar com Quitano, vamos temperar. Vamos temperar com Quitano, vamos temperar com Quitano.